Fala aí, galera, beleza? Hoje eu vou levar vocês até a Cachoeira das Andorinhas. Vamos lá! Fala aí, galera, beleza? Fernando aqui na área. Hoje eu trouxe um amigo aqui, ó, o Danilo. Dá um salve pra galera, Danilo. Fala, galera, bora trilhar? Bora pra trilha. Essa cachoeira fica a 140 quilômetros de Belo Horizonte, na estrada pra Morro do Pilar. O acesso pra essa cachoeira é por uma área particular. Eu vou deixar todos os detalhes da trilha na descrição do vídeo. Qualquer dúvida, pode deixar nos comentários que eu vou respondendo todo mundo. A trilha até a cachoeira é bem marcada. São cerca de 6 quilômetros de descida até o leito do Rio Preto. Depois de mais ou menos uma hora caminhando, a gente chega no leito do rio e a partir daqui a caminhada é sobre as pedras. Existe um ponto onde vale a pena tirar o sapato, que a gente vai ter que molhar os pés e atravessar o rio. Bora, tá quase. Uma característica única dessa cachoeira é que ela fica dentro de um cânion. A gente vai seguindo por essas pedras até chegar nele. Pouco antes de chegar na cachoeira, existe mais um ponto onde a gente tem que tirar o sapato e fazer a travessia por dentro do rio. Assim que a gente faz a última travessia no rio, entramos dentro do cânion e lá no final fica a Cachoeira das Andorinhas. Vamos lá! Depois de caminhar bastante, chegamos aí, ó, Cachoeira das Andorinhas, maravilhosa! Aí, pessoal, agora que nós já conhecemos a Cachoeira das Andorinhas, vamos voltar pela trilha e conhecer a Cachoeira da Naná. Thank you.
isso, galera. Espero que vocês tenham gostado dessa recomendação. Boa viagem. Não deixa de se inscrever e deixar o seu like no vídeo. Vejo você nas próximas viagens. Até!